Deputado bancário PD Adriano do Nascimento atou questão né e a plenária extraordinária ne behalau e a semana né. Deputado PD nia hateten tipo vacina COVID-19 né e a oi tamba né Timor-Leste atu hili vacina ida nebe nune labele halo comunidade sira pânico tamba né membro governo sira tem que discutir dia. Bau prioridade mak atu halo vaksin né. Só que a questão de que eu quero usar o senhor primeiro-ministro, ele clarifica mais. E também estou atendendo que a morte da vacina é hoje. Na saúde de rede de que produz na América e a rua que poluída. China mostra a ONU, Inglaterra mostra a ONU. Como pode ser? Agora, há uma questão de que não é. Ita a tu hili ida nebe. O governo ida ne a tu hili vaksin ui ni dan be para ita bela halo vaksin sambai tenya povo. Chefe bancada Frente Mudança Isabel Simeones reforça, governo tem que for informação ne bem mais claro quando o mecanismo atual vacinação em Timor-Leste. Razão do deputado Adriano Colia, tipo de vacina, né? Saída lá que está tossindo, depois minha calendário de vacina, né? E não acabar. Depois mecanismo de ita tu transporta vacina e de auxílio urmaine, né? Também dá-me ligado para uma pergunta aí da ver. Tipo de vacina ali de neve. Também a vacina ali de gente que transporta com temperatura mínima de neve, mas tem que mais o cargo especial, né? Quero que a senhora vice-primeira-ministra dê a sua explicação, claro, ligado daí a questão. Né? Ministra Saúde Odete Freitas Belo clarifica, governo precisa ir a plano, não tem que ir a custo operacional, no net Timor-Leste hili vacina, honaram AstraZeneca, também bele ajusta a condição em Timor-Leste. Custo da IA, vacina na vacina. Custo da operacional, sistema que está mobiliza EMA, como o PF, então, a equipa na EMA atrala vacinação, distribuição vacina, carreta pela vacina, boto do outro meio, e tem que ir ao plano concreto, ir para tudo ele, documento hard calina na EMA, que tem que produz, a tudo ele, submete para ir ao GAVI, a tudo ele retar acesso para ir ao 30%. E também o critério é que ele tem vacina de mesmo Itacar. E aí ele tem critério de mesmo Itacar. A cada dia, cada provisoriamente, a minha OMS, a minha colega, cada vacina de mesmo que ele ajusta a ter a condição, vacina de nara, AstraZeneca, de Rússia e Oxford. Então, ele tem uma vacina de mesmo. Na minha relação ao indústria do distinto da deputada de Cabeça, que está indo vacina selo, sim, longe, e a vacina bala no mesmo pie que vivo. Aí veio provisoriamente, e também e a fase, nessa, desse quando o OMS vele, desse OMS prepara ela minha certificação, né, e ela aprovou no mesmo plástico livre. Timor-Leste se utiliza vacina AstraZeneca com temperatura grau rua toalo Celsius. Vacina refere-se prioridade liuba em Mahira que a linha frente. O DT explica com o custo da compras vacina Nerasic, governo retang apoio orçamento russi Global Alliance Vaccine Immunization International. Celestina Teles, Zaime dos Santos, ZMN.